Bom dia a todos. Acho que todo mundo me conhece, mas quem não me conhece, meu nome é Sandra Tornieri. Nós vamos então hoje, queria primeiro agradecer, né, a oportunidade de estar aqui mais uma vez na Tertúlia Matinal, e hoje a gente vai falar sobre o tema sinalética tenepsológica. Então eu gostaria de falar um pouco por que eu escolhi, né, esse tema. Esse tema é um dos capítulos do livro da TENEPS, né, da qual eu sou autora. E aí a gente quer, a partir desse capítulo, ampliar o que já está escrito, né, trabalhar um pouco do que já foi falado aqui, mas principalmente dar um passo adiante, que eu acho que um dos objetivos aqui da Tertúlia Matinal é a gente ter assim, trazer pesquisas, né, que cada um de nós está trabalhando, né, e pesquisas de ponta no sentido da nossa própria autopesquisa e daquilo que a gente consegue evoluir. E tudo, assim, o ideal é nada ficar parado, né? Mesmo que você escrever um livro, mesmo que você escrever algum artigo, dá um passo adiante nisso. E a sinalética, esse tema, né, da sinalética tenepsológica, a gente viu que também outros autores vêm trabalhando. A gente vai falar um pouco também desse livro aqui, que é a Teática da TENEPS. A gente vai falar com alguns dados aqui, né, que a gente tem, que fala do amparador da TENEPS, né? Tem vários capítulos que falam sobre a sinalética, né, dentro do processo da TENEPS. A gente também tem esses aqui. Esses dois eu coloquei até nesse material que vocês receberam, mas como o espaço era pequeno, acabei não colocando os outros. Mas num verbete, provavelmente que eu vá defender desse tema mesmo, né, da sinalética tenepsológica, aí ele vai constar. Outro também que a gente está utilizando que é esse daqui, ó, é o TENEPS, Assistência Interdimensional Lúcida. Ah, aliás, acho que é bom colocar lá, né, no vídeo, né, que deve estar gravando, né? E esse livro aqui é interessante, que no final, além de todo o conteúdo dele, no final tem uma entrevista com os tenepsistas que hoje são EPICONs, e eles relatam justamente como que eles fazem para ter maior conexão com os amparadores e o passo a passo de um transe parapsíquico, né, maior. E isso aqui, de alguma forma, também traz aqui um pouco da sinalética que eles estão apresentando, né? Oi? Do professor Valdo também, bem lembrado, bem lembrado. Então, isso aqui a gente vai utilizar também. Tem alguns verbetes que nós utilizamos, que nós colocamos aí para vocês também. Assim, eu coloquei do professor Amin, não tem nenhuma puxação de Brasil, de brasa, até parece, né? Mas tem outros também, outros verbetes aqui, mas ele tem realmente relação com o que a gente vai falar, né? Então, a gente daqui a pouco vai falar desse verbete. Então, eu vou colocar ali para vocês o esquema, né, que a gente, vou pedir para colocar o esquema da nossa tertúlia de hoje, para a gente poder começar. Segundo a Janete, hoje a gente tem uma sincronicidade, né, que o nosso amigo Eduardo gosta de sincronicidade também. Hoje é número 58 e é dia 13. Então, 5 mais 8 dá 13 e hoje é dia 13, né? E outra sincronicidade é que, na verdade, foi mais ou menos de caso pensado, hoje também é aniversário da minha TENEPS. Então, dia 13 de agosto é o dia que eu comecei a TENEPS em 2000. Então, hoje faz 17 anos que eu tô fazendo a TENEPS. O primeiro tema que eu pensei em apresentar, quando conversei com o Alexandre, né, o Zaslavski, era outro tema, era a sinalética amparológica. Eu queria tratar de um assunto mais ligado à identificação dos amparadores, não só na TENEPS, mas de modo geral, através da sinalética. Eu conversei com algumas pessoas, tal, falei assim, não, mas esse assunto ele é mais específico. Aí eu falei, ah, então tá bom, deixa eu pensar melhor. E aí, na TENEPS, quando eu fiz a conexão, não, é dia do aniversário da TENEPS, eu vou falar de sinalética. Então, aí tive a inspiração do próprio amparador de função de falar sobre a sinalética tenepsológica, que vai envolver também a questão do amparador de função, que é uma coisa importante, a gente vai falar também aqui. Então, ali, ó, quem estiver acompanhando, a gente vai trabalhar
com esse tema, né, que é o mapeamento da sinalética, antes, durante e depois da TENEPS, isso aí no material que vocês receberam, a gente vai comentar. A sinalética da autossuficiência negossomática ou sinalética despertológica. Isso aí é uma ideia, é uma hipótese de pesquisa que eu quero trazer aqui para vocês e isso vai ser o plus, né, vamos dizer assim, né, dentro desse trabalho. Dentro da, ainda no tema lá que a gente vai falar da TENEPS antes, durante e depois, nós vamos enfocar bastante a questão da sinalética da companhia, das companhias extrafísicas, tá? Além da Equipim, da TENEPS, mas as suas companhias extrafísicas de modo geral. Depois a gente vai falar... aí tem, na verdade, a gente vai aprofundar um pouco mais, né, que está nesse ponto aí, identificação das companhias extrafísicas, que a gente acha que é um passo, vamos dizer assim, quem já, de alguma forma, já identifica a sinalética do amparador e do assistido, aí vai ter alguns gargalos, né, que a gente vai comentar aqui, que é justamente, por exemplo, entre o amparador e o assistido, você vai encontrar o guia amaurótico, vai encontrar, às vezes, companhias suas, familiares, que não te ajudam nem te atrapalham, mas são companhias como se fossem seus familiares, né? Tem os guias amauróticos, né? Muitas vezes a pessoa ainda tem a companhia do guia amaurótico, dependendo da atuação que ela faça. E os assediadores. Então, ela tem, assim, o ideal é ter como, vamos dizer assim, trabalho de casa, né? Tarefa de casa, depois que você já sabe mais ou menos como diferenciar os tipos e níveis de consciências, você começar a mapear pela sua sinalética cada nível evolutivo dessas consciências. Então, a gente vai aprofundar isso daí também, tá? Então, ali, para a gente começar, eu vou mudar aqui, se vocês estiverem vendo, acho que dá para enxergar ali, né? Então, ali, ó, a tarefa energética pessoal proporciona o desenvolvimento contínuo da sinalética parapsíquica, pelo fato de atuar diretamente com a interface da multidimensionalidade a partir da semipossessão benigna e comunicação do amparador extrafísico de função. Então, se a gente for pensar, nós temos uma aula particular todos os dias com o nosso amparador. Da mesma forma que a gente pode encarar que as nossas companhias extrafísicas, né, a gente até coloca ali nesse material que vocês receberam, que as nossas companhias podem ser tidas como para-alunos, nós somos uma espécie de aluno intrafísico do nosso amparador de função. Então, todo dia a gente tem um exemplo para seguir da conduta, das energias, da pensenidade, de tudo que ele está passando para a gente todos os dias. Então, se a gente quer se conectar mais com esse nosso amparador e quer fazer um trabalho melhor diante dos nossos assistidos, todo dia a gente tem a oportunidade de aprender alguma coisa. Tem um verbete que é interessante aprofundar em relação à questão da semipossessão benigna, que é o verbete com o mesmo nome, né? Aliás, um nome parecido. É indicador da semipossessão benigna. Quem redigiu esse verbete foi o professor Almir Almir Juste. Ele fala bastante disso porque ele tem uma dinâmica, né, que acontece toda quarta-feira, onde são treinados os participantes para fazer o treino da semipossessão benigna. Nós temos também, por exemplo, na escola do parapsiquismo, a gente também tem uma técnica que é a finalização de tudo, onde todos os participantes também vão experimentar e vão treinar a semipossessão benigna. Então, por que é tão importante, né, essa semipossessão benigna? Porque você vai fazer, é o maior nível de conexão que você tem com o seu amparador de função. E aí vem a pergunta, né, qual que é a sinalética que a pessoa tem de que ela realmente fez o transe parapsíquico ou essa semipossessão benigna? Cada um vai ter a sua forma de onde assim, de perceber isso. A gente vai ver que depois cada um vai, o ideal é a pessoa colocar isso no papel, justamente na hora que ela adentra ao ambiente da TENEPS ou até antes, porque a gente sabe que tudo que é de amparo acontece antes, né? Se você tem um horário marcado às 7 horas da manhã para fazer a sua TENEPS,
Com certeza a Equipex já veio antes. Então, se você se conectar antes dela, você vai fazer rapport com ela antes. E a sua sinalética pode começar a ser monitorada ou percebida a partir do antes, né? Do antes do início da sua TENEPS. A gente coloca aqui, ó. Então vamos lá. No material que vocês têm, né, a gente vai falando do que está lá e vai falar aqui. Deixa eu ver se eu escrevi lá no material. Ah, tem aqui, ó. É igual está lá e está no material de vocês. A sinalética tenepsológica é o conjunto de sinais energéticos para psíquicos pessoais relativos a TENEPS, ou tarefa energética pessoal, tendo relação direta com a parapercepção das consins ou consiex, assistidos em geral e equipex, participantes do processo interassistencial. Então, a gente colocou aqui uma ênfase, lembrando, nessa questão das companhias, das consins e consiex que vão estar envolvidas ali. Isso daqui também faz parte, né, como eu falei para vocês, muita coisa, quem já leu, né, o livro o Mapeamento da Sinalética, vai ver que tem alguma coisa parecida aqui, mas a gente mudou o texto, né, e deu uma ampliada do capítulo aqui do Mapeamento da Sinalética. Então, os estágios. No desenvolvimento da TENEPS, ou tarefa energética pessoal, é possível perceber a evolução da sinalética pessoal a partir dos estágios de desenvolvimento. Eu acho que esse aqui, deixa eu ver se tem nos slides. Tem. Então, ali é a mesma coisa que está no material. A gente repetiu algumas coisas, mas outras não couberam nos slides, porque a gente tem uma limitação, então a gente foi tudo para a folha aqui. Então, o que significa isso? Na medida que você vai aumentando os estágios da TENEPS, então, se ela estava no início, 6 meses, você vai ter alguma sinalética. Depois, você vai ter, mais para frente, no próprio manual da TENEPS, você vai ter essas condições, né? Que você tenha a percepção dos chakras inferiores no início da TENEPS, depois você vai aumentando, vai tendo a percepção dos chakras superiores e assim você vai ampliando as suas percepções. Só que isso também, você, além de ter as suas para-percepções, você pode começar a identificar os seus sinais energéticos específicos, né, dessa fase. No avançado, por exemplo, que é o que está aqui, na medida em que você avança no tempo e na experiência, o tenepsista, ele pode ocorrer a mudança da sinalética para os chakras superiores e também a mudança do amparador de função. Até aí você também tinha, por exemplo, se você tivesse ali registrado quais eram os sinais que você tinha daquela consciex, né, do amparador de função, o padrão, o holopensene, porque às vezes a pessoa, por mais que ela tenha muitos anos de TENEPS, às vezes o amparador não se mostrou, ou devido à falta, às vezes, de uma capacidade, às vezes de uma clarividência, ou alguma coisa assim mais sofisticada, a pessoa não tem ainda a visualização do amparador, mas ela sabe o padrão, ela reconhece quando aquela consciência se manifesta. Agora, quando muda esse amparador de função, ela também vai perceber. Porque se ela já tinha um padrão e uma sinalética anterior, ela também vai começar a perceber esse novo amparador de função. Aí a gente vai ponderar também que a TENEPS, ela... Aí está no material de vocês, deixa eu ver se eu... Aqui não. Eu vou parar um pouquinho ali do material, se quiser tirar o slide, eu vou para o material que está escrito aqui. No material de vocês, está lá, a TENEPS, a tarefa energética pessoal, proporciona o desenvolvimento contínuo da sinalética parapsíquica, pelo fato de atuar diretamente com as interfaces da multidimensionalidade a partir da semipossessão, isso a gente já falou. E outro fato que é importante é que além dessa condição da sinalética, você vai juntar todo o seu cabedal parapsíquico. Então, você vai ter, por exemplo, eu tenho lá a aproximação do amparador de função. Às vezes, você vai ter lá o parapsiquismo impressivo, você vai ter a clarividência, vai ter a clareaudiência. Quando a gente fala de sinalética, eu procuro não falar só dos sinais energéticos, porque tem os sinais parapsíquicos, né? Então, ou seja, que são promovidos por outra consciência. E aí você vai registrar isso. É interessante a gente vê, assim, tem o seu animismo, né, que é a sua percepção, e na TENEPS a gente sabe que é muito mais parapsíquica a sua sinalética do que
outra coisa. Aí a gente vai aqui na sequência, né? Que seria interessante cada tenepsista ter mapeado? Por exemplo, as situações antes da teneps. Então, a sinalética de escagem luz. Isso, gente, se a gente for ver, isso aqui vai acontecer nas 24 horas do dia da pessoa. Então, o que é interessante a pessoa mapear? Mapear as 24 horas do dia que acontece. E até certo ponto, a vida da pessoa, a TENEPS vai monopolizar a vida da pessoa. A gente sabe disso, porque não tem uma coisa sem a outra. O seu dia a dia é a TENEPS é seu dia a dia, e você vai ser num moto contínuo isso, né? Aí, por exemplo, a escagem lúcida. A escagem lúcida acontece em que momento? A todo momento. Então, você saiu de casa, levantou, já começou, né? Tem a pessoa que vai limpar sua casa naquele dia, ou tem um jardineiro, tem um porteiro, tem todas as pessoas que você encontra. Se você tiver uma afinidade, uma situação, não que você vai fazer assistência para o mundo, porque você tem as suas limitações e não é nem para você fazer. Você tem aquele, é como se fosse assim, qual que é a sua carga interassistencial do dia? Quem é a tara também, né? A tara interassistencial e assim, quem que você está programado para assistir hoje? Além dos pedidos da TENEPS, além daquilo que já vem, você vai encontrar certas pessoas, algumas por acaso, entre aspas, né? E outras que você sabe que você vai encontrar. Por exemplo, hoje eu tenho uma reunião às 1h30. Eu sei que eu vou encontrar um grupo de pessoas, né? Então, aquelas pessoas, de alguma maneira, eu já estou com aquela, assim, incumbência, né? E aquela escagem já aconteceu na minha TENEPS hoje. E se você, por exemplo, já sabe dos seus compromissos diários, isso é uma coisa que eu faço diariamente também. Então, eu estou lá na TENEPS, eu sei o que que eu vou fazer hoje. Aí eu já começo a fazer a conexão com esses horários, com essas pessoas. E na medida que eu tenho a minha percepção da sinalética, eu percebo o quê? Que tem a escagem. Então, já vem para a minha psicosfera algum trabalho, né, dessas reuniões, desse trabalho. À noite eu vou ter a dinâmica parapsíquica que eu participo. Também já tem ali alguma coisa que vai acontecer, e aí eu já trago para a minha psicosfera. Então, ficar atento a essas escagens, e principalmente também ao extra, né? Porque tem dias que você não estava programado para encontrar determinada pessoa, mas ela vem na sua casa, ou você encontra com ela, ou ela vai te pedir uma xícara de arroz, né? Um vizinho, né? Alguma coisa, e vem trabalho para você. Então, isso tudo são as suas parapercepções, e você vai ficar atento a isso, né? Isso só da escagem, né? Sinalética de encapsulamento energético. Isso daí já é uma coisa assim que é mais raro, né, até certo ponto, ou você vai fazer por sua conta, né, e risco, vamos supor que você vai ter que ir lá, por exemplo, lá para o Paraguai a trabalho ou fazer alguma coisa, e você sabe que ali o ambiente não é tão propício, né, vamos dizer assim, que você tem que mais fazer a autodefesa do que se predispor ali. É claro que se você puder ajudar, assistir, né, mas você não vai sair assim, né, todo aberto, sem defesa, para ir num ambiente assim. Então, às vezes você vai ter que fazer o autoencapsulamento. Se a pessoa não sabe, então, ó, põe na lista, esse é o item que eu preciso desenvolver da minha TENEPS. E qual que é a sinalética do autoencapsulamento energético? Algumas pessoas já têm, a gente tem algumas hipóteses aqui, algumas pessoas têm observado, né, as suas condições pessoais de quando elas estão no autoencapsulamento. Depois a gente vai falar um pouquinho sobre isso. Deixa eu até anotar aqui, que é lá para o finalzinho. Sinalética diante do pedido da TENEPS também. Tem, por exemplo, tem algumas pessoas que recebem, eu, por exemplo, recebo TENEPS por e-mail, porque eu faço parte de algumas ICs e elas mandam para a gente, né, o pedido. E aí você também, na hora que você vai receber o pedido, o que que você sente? Às vezes você vai sentir um para-banho, às vezes você vai sentir realmente a consciência com dificuldade, às vezes você vai sentir. Isso tudo também precisa ser começar de alguma forma. O que que é? É uma escagem? Sim, mas tem ali uma energia de quem pediu, né? De quem solicitou, porque normalmente quem está solicitando, quem está fazendo o pedido, não é a própria pessoa que é para ela mesma. Geralmente quem faz pedido é um pedido para uma outra pessoa, pelo menos na experiência que eu tenho, acho que vocês também devem ter isso, né? Então aquela pessoa também vai receber uma assistência, mesmo que ela não queira, mesmo que não seja o interesse dela. Então você também percebe a intenção, a energia de quem está fazendo o pedido da TENEPS. Não, pode falar se quiser.
Acho que não está ligado. Está ligado, sim. É só para complementar aí o que você falou sobre essa percepção de pedidos, que já aconteceu comigo umas duas ou três vezes, de eu captar antes. Perfeito. Captar antes, ou pelo nome, ou por alguma coisa, e depois eu encontrar, ou pela TV, ver algum acontecimento, e que depois aparece o nome da pessoa, o acontecimento no pedido de TENEPS. Isso é muito, muito bom acontecer. Isso dá mais autoconfiança para o TENEPSista. Muito bom. Perfeito, Pilar. Aí a gente também tem a sinalética dos encontros ou abordagens extrafísicas dos assistidos, que seria assim, muitas vezes você está na sua TENEPS, vem na tela mental, não foi um pedido propriamente, mas são pessoas conhecidas, às vezes são voluntários, ou são pessoas que estão chegando aqui na Conscienciologia, estão se mudando para cá com alguma dificuldade, ou da IC que você trabalha, porque eu trabalho em duas ICs, basicamente, né, três, a Interpares, a Unescom e também o CEEC. Então, de alguma maneira, a gente também recebe essas pessoas. Então, às vezes aparece ali a imagem na sua tela mental e você vem com a carga energética, então aí você vai mapear a sinalética, às vezes, ou às vezes vem primeiro uma percepção energética, né, de uma necessidade, e depois vem o rosto da pessoa. Né, aí durante a TENEPS, né, a sinalética da instalação do campo interassistencial ou do início da sessão da TENEPS. Aqui a gente também tem, né, na Escola do Parapsiquismo, a gente tem uma aula, né, eu sou uma professora que trabalha nessa aula, que é ajudar a pessoa, né, a instalar o campo. Né? O que é instalar o campo? O que é você estar ali e à disposição e ter um tempo, né? Por isso que tudo tem um tempo. Tem pessoas que já são bem tarimbadas, já têm bastante experiência, ela chegou e já instala o campo, mas outras não. Ela vai precisar estar à disposição, criar um ambiente favorável e instalar esse campo, inclusive do ponto de vista até pensênico, né? Ela vai liberar, limpar, esvaziar a mente, uma opção de coisa, e vai fazer isso. Tem um exemplo aqui da... Que só ilustrando, né? Tem das entrevistas, né, e está bem didático aqui, é a da professora Marina Tomás. Ela na página 599 tem uma pergunta aqui, né? Quais técnicas você utiliza para se aprofundar na TENEPS? Então ela fala mais ou menos como que ela cria o ambiente para esse transe parapsíquico do amparador de função. Então ela se acomoda, faz uma acomodação. Ela, antes de, na verdade, sentar na poltrona, ela faz o exercício energético em pé, movimentando as energias com bastante vigor, depois ela senta. Tem algumas pessoas, eu, por exemplo, eu não faço isso, eu sento direto na poltrona. Acomoda-se na poltrona, começa a tirar os pensamentos saltitantes, né, da cabeça, aquela coisa toda, limpar a mente. Aí depois também começa a movimentar as energias, até favorecer, né, aos poucos a condição, né, de um silêncio mental, e aí ela percebe com a sinalética, ela coloca aqui, né, sinalética enego parapsíquica, ela percebe a presença do amparador e as instruções e orientações do trabalho. Então, tudo isso é um crescendo, né, e a pessoa faz isso todos os dias, sem, vamos dizer assim, negligenciar pelo fato de já fazer 10 anos, fazer 15 anos, fazer não sei quantos anos. Porque às vezes a pessoa já está numa sequência, né? Faz 10 anos, já faço o pé nas costas, e acaba tirando certas etapas, né, que não são para ser tiradas, é para continuar. Então, essa que é assim, a riqueza, né, e a fortaleza da TENEPS da pessoa muitas vezes vem por aí. Então, a instalação do campo, a sinalética da presença e conexão com o amparador de função da TENEPS, ou da possível troca do amparador, que a gente já falou. Isso é importante. Eu estava até lendo esses, até por causa do tema, né? A gente, assim, eu estava vendo uma tertúlia que o professor Valdo fala justamente sobre isso. O quanto que as pessoas ainda não dão valor para estudar, para entender e fazer a conexão com o amparador de função da TENEPS. Ele falou, deveria ter uma pesquisa maior sobre isso, deveria ter uma temática, né, de curso, alguma coisa assim, que falasse só sobre o amparador. Acho que não tem nenhum curso fala amparador extrafísico. Seria bom a gente pensar em alguma... Ah, tá. Tem um curso chamado amparador? Mais pessoal. Ah, tá.
É, então, legal. Então, é interessante. De qualquer maneira, é importante. Quem sabe vai sair um livro, né, do assunto. Aí a semipossessão benigna, como a gente já falou, que tem ali o indicador da semipossessão benigna, né, que é o verbete, e tem a aula que a gente também comentou. É, a sinalética da presença do assistido. Então, às vezes é factível fazer isso, às vezes não é, depende da situação, a gente não consegue acessar, porque às vezes são tantas consciências que a gente tem contato, ou o próprio amparador que vem, a gente, na verdade, a gente fica meio que assim, com não é bem submissão, mas com as orientações, né, do amparador. Então, a gente não manda nessa condição aí. É, a sinalética da assimilação simpática com o assistido. Então, a hora que você assimila, né, com aquele assistido, fora aquelas outras que a gente falou da escagem. A sinalética da doação energética também, porque às vezes a gente vê muitas pessoas falando, não, eu cheguei lá e não aconteceu nada. Sempre vai acontecer alguma coisa, gente. Não tem como não acontecer nada, porque você pode fazer acontecer alguma coisa, né? Então, a sua esterilização de energia. E tem pessoas que não conseguem saber o quanto que elas estão esterilizando energia. Então, você precisa ter uma sinalética. O quanto que eu estou esterilizando? Eu estou esterilizando muito? Eu estou esterilizando pouco? A energia está saindo de qual lugar mais? Das mãos, da cabeça, do tórax? Isso também é uma sinalética que a pessoa vai... Pode falar. Sim, é holossoma. Isso. É, esse daí é um fator importante. É, e, aliás, é uma coisa que é avançado. Quando você começa a esterilizar energia por toda a sua holosfera, isso é um passo adiante dentro da TENEPS. Isso aí a gente também estuda, que é um passo, que não é, a pessoa não vai ficar só nas mãos, ou vai ficar só no... Porque, normalmente, o que acontece? A pessoa começa a esterilizar energia, às vezes o amparador, ele, na posição benigna, ele faz igual vocês estão acostumados no ECP1, ECP2, né? ECP2, principalmente, né? No ECP1, não. Que o amparador movimenta a mão do EPICOM. Né? Muitas vezes na TENEPS acontece isso. Eu, por exemplo, tenho essa percepção. Às vezes uma mão, às vezes a outra, às vezes as duas juntas. Então, é um comando do amparador. E às vezes não é isso. Às vezes é você ficar mais descoincidente e esterilizar energia por todo o holossoma. Né? De qualquer forma, essa permissão ou essa liberdade, né, que você dá para o amparador também é através de uma sinalética. Você sente, percebe que tem uma movimentação, quer dizer, que vai haver uma movimentação, e você libera aquilo e começa a movimentar o braço. É, pode falar. Como você fez esse estado de passividade ativa? Como funciona isso? Porque no início eu de TENEPS, eu tentava fazer quase nada, né? Só um pouco exteriorização de energias. Como funciona esse ponto de conexão com um amparador? Porque eu acho que esse é um ponto difícil por perceber mais essa sinalética. Né? Então, para mim é como você fala, né? eu senti primeiro só minhas energias e de uma mudança de energias, de padrão, de quando uma outra coisa vai dentro minha psicosfera, eu observo mais, ok, agora tem um sinal, esse é um amparador. Isso, perfeito. Isso daí, Gio, eu acho que cada um vai perceber de modo diferente, mas deve começar principalmente por você, como você está falando. Então, você vai lá, 50% seu e 50% do amparador. Né? Então, você vai começar a esterilizar a energia. E o ideal é você perceber exatamente esse plus quando entra a conexão do amparador. Às vezes não vai mudar, você está lá esterilizando energia, você sabe que você está movimentando o seu braço, né? E às vezes não, você está lá esterilizando energia, não está movimentando. Mas quando vem o plus, às vezes você vai sentir, né? Aí é uma percepção interna que não dá dúvida, né? E aí a pessoa vai sentir que ela tem a conexão com o amparador, aí ela vai às vezes... Vai ter o quê? Nesse momento, seguir as orientações. Então, é quase que instantâneo. É como que ele já pegasse, já tá ali numa semipossessão, que você permitiu que ele movimentasse o seu corpo. Então, o fato de deixar uma mão quieta e movimentar outra, ou o tipo de movimento e a condensação energética maior, mais suave ou mais forte, isso tudo é o amparador que vai te orientar. Então, isso... Essa passividade ativa é uma condição
mínima, né, a ideal para começar a TENEPS, e conforme a pessoa vai avançando na TENEPS, ela vai tendo mais, vamos dizer assim, vai sendo mais dócil, né, parapsiquicamente, para que o amparador cuide mais dessa, assim, dê orientação e ela vá seguindo isso, né? Então, é uma questão de treino, é uma questão de experiência e também de disponibilidade interassistencial. Esse ponto, quando você pega a mão em cima para dar mais energias, eu acho esse um processo de ectoplasmia. Para mim, uma pergunta que eu questionário para mesmo mim, essa é mais uma coisa da minha percepção quando a psicossoma está envolvido, porque essa é uma diferença. Uma vez eu percebi, agora esse é um ponto, quase a amparador abre, leva a mão. Essa não é minha impulso, mas esse é um impulso da amparador, tudo perfeito. Bem. Depois eu percebi, agora chega energias e eu percebo um transfer perfeito, funciona. Mas depois eu fiz um movimento de mão. E esse é um ponto que eu pensei, opa, momento, esse é não um padrão que é no início de uma raiz de amparador. Eu acho, às vezes, essa é uma coisa da minha psicossoma que vai ser envolvido. E esse é um ponto contraprodutivo, entende? Porque nesse momento, quando minha psicossoma está envolvendo, eu percebo uma coisa, e você percebe uma vibração, e essa vibração você transfere em um movimento somático, essa é mais uma coisa de psicossoma, de emoções. Né? Depende, sim, em esse caso, claro, tudo caso é um caso. Mas eu penso muito com esses movimentos. Quando esse é um movimento que um impulso é de amparador e quando esse é um impulso que nós chegamos a um ponto de sinalética para a psíquica, que chega a um ponto de nossa emoção, de nossa psicossoma, que reage. Nós falamos muito sobre isso na dinâmica da paracirurgia. Quando a pessoa dá a energia, lá você tem muito forte esse processo de ectoplasmia também, e as pessoas percebem o processo de ectoplasmia. Muitas vezes aqui no palm chakra, você percebe, agora esse é de ondas. E como esse ondas, normalmente você não precisa fazer nada de movimento. A minha opinião é melhor, porque esse movimento de energias, esse é só uma percepção de ondas de energias do amparador. E você pode forçar um pouco para ter mais ectoplasmia. Eu acho que isso funciona como uma autoprodução. Quando você fala você pode forçar, eu acho assim, mais uma vez lembrando, né? O ideal é você se conectar com o seu amparador e tentar captar assim, as orientações do que é para ser feito, entendeu? Sim. Até que isso se torne uma condição assim que é instantâneo. Ele está te dando uma orientação, você não chegou nem a codificar isso em palavras, mas aquilo já é uma inspiração e você já vai fazer aquilo, entendeu? E não fica imaginando, o que é para fazer? Vou fazer isso, fazer aquilo. O ideal é você cada vez mais estar mais conectado, entrosado, perfeito, mais entrosado, conectado com o amparador, para você perceber essas orientações, entendeu? Sim, esse é um ponto que é não fácil por chegar. Eu percebo a produção de ectoplasmia quando eu tenho depois um sinal de ectoplasmia, de um processo ectoplástico. Eu percebo que tem fluxo de líquido, lágrima no olho, coisas como isso. Eu tentar como eu posso provocar esse processo somático, porque eu acho esse é um trabalho de dois lados. Um lado é a preparação minha por ser aberto de um trabalho assistencial. Esse é esse ponto quando eu tenho só uma observação do campo. Depois eu percebo, eu estou trabalhando um pouco com energias, mas esse é muito leve, e esse é
dentro na psicosfera. Né? Eu não forço isso, né? Porque esse é o que eu fiz uma exteriorização de energias suaves, vamos falar isso. Depois, esse acoplamento, eu posso acelerar esse processo quando eu percebo, agora eu tenho um processo de fígado. Né? Essa é a raiz onde eu percebo uma puxa, um processo ectoplástico. Pior. E lá eu posso abrir mais mim por esse processo. Essa assim, é uma atividade passiva. Eu entendo a sua preocupação, mas assim, mais uma vez eu vou falar a mesma coisa. Você precisa começar a entrosar mais com o seu amparador. Quando você fala assim, não, eu preciso fazer mais o processo de ectoplasmia. Às vezes não. É, fica mais à disposição, né, tenha mais a passividade ativa, porque os amparadores, eles, se precisar, e se você se predispor, se você tiver esse treino, né, de esterilizar a energia de ectoplasmia, eles vão usar a sua energia de ectoplasmia. Não, esse é claro. Esse não é o ponto que eu quero falar. Para mim, esse é claro. O ponto é, quando você tem um sinalética de ectoplasmia, como você pode trabalhar... Ampliar. Aí é outra coisa. É. Entendi. Esse é depois esse entendi. Ponto. De, entendi. Porque existem duas pontos, como fases do processo de ectoplasmia. Primeiro, a fase mais de observação. Esse é muito... Você não trabalha muito com energias. Esse é muito suave. Depois você tem esse acoplamento, eu percebo uma segunda fase. Essa é já a produção da ectoplasmia. Quando eu percebo, agora eu percebo uma puxa de uma sim. parte do corpo. E qual que é a sua dúvida? Não é uma dúvida. Eu acho que esse é o ponto que é importante, importante por ver. Porque são da percepção muda também. Perfeito. Esse é. Entendi. Então, assim, o que o Ior está falando, assim, é que cada pessoa vai ter também um processo, por exemplo, você é um ectoplasta, primeiro, saber, você é um ectoplasta, a gente colocou aqui, né, ó, é identificar a sua energia, né, da ectoplasmia, né, a sinalética da ectoplasmia. Por que que é importante? Concordo com o Ior, é importante você saber em que momento que você está liberando mais energia e em que momento que você pode se colocar mais à disposição dessas energias. Mas cada um vai ter uma sinalética, né, específica, né, como ele falou, um lacrimeja, outro tem alguma coisa mexendo no próprio corpo. Eu, por exemplo, eu percebo bastante no chakra esplênico, quando eu vou liberar mais a ectoplasmia. E assim cada pessoa. Mas vamos adiante, só um pouquinho, ó, senão a gente não vai conseguir aqui no nosso horário. Aí depois da TENEPS, ainda, né, sinalética da captação da ideia original. Isso também é importante e até interessante que quando vocês estão fazendo assim, o ambiente da TENEPS, eu vejo isso até como saldo, né, daquilo que você fez, do como que você trabalhou. Às vezes vem um plus, né, que você captou energias, aquilo facilitou a sua captação de ideias, né, do ambiente onde você estava, que você criou junto com o amparador e daquele ambiente da TENEPS. Então é interessante, por isso que aquele... O registro, a anotação, tudo aquilo ali é importante para você, até que naquele dia você vê, nossa, isso aqui teve muita captação de ideias, então, ou seja, você teve um bom trabalho, é como se fosse uma sinalética, né? um indicador de que você fez um bom trabalho. Diferente, que a gente não colocou aqui, mas também é que se coloca bastante no teático da TENEPS, na TENEPS, a questão da ressaca energética, né? Então, assim, às vezes a pessoa terminou a TENEPS e está prostrada ali, né? Está com sono, está cansado. Pode ser várias coisas, né? Pode ser que a pessoa não dormiu direito numa noite anterior, ou não se alimentou direito, ou está intoxicada, ou não faz exercício, está fora de forma. Tem um monte de coisas, mas pode ser que entrou um boi na linha, né? Pode ser que entrou um assédio e a pessoa não percebeu, ou seja, ela não fez o apontamento desse sinal energético. Sandra, essas ideias originais, elas são importantíssimas. Quem está querendo fazer... Está saindo o som? Tá. Não? Pode, tá? Pode falar. Então, fazendo verbetes, vem títulos de verbete, ideias de verbetes. Você escrevendo um livro, vem até um capítulo inteiro para você desenvolver, TENEPS, né?
dentro da TENEPS. Dentro da TENEPS, perfeito. Isso é muito importante, porque quando você está ligado... Por que os operadores conseguem acessar mais a gente na TENEPS? Justamente porque a gente criou, junto com eles, um ambiente favorável, mais limpo, menos assediado, para a gente poder ter essa captação, né? Aí, depois da TENEPS, a sinalética da desassim ou desassimilação simpática com assistido, porque às vezes a pessoa fica, vamos supor que ela não fez a desassim, aí ela sente aquela ressaca. Às vezes ela tinha que ter feito a desassim, por isso que ela sentiu a ressaca. Então, ela não fez a desassimilação simpática, ficou com a energia contaminada, às vezes, de algum assistido, que pode ser que aconteça, né? Da gente ter a assimilação, só que depois você desassimila e sim, aí você termina a sua TENEPS, não antes, né? E às vezes a pessoa faz isso, sai, tem horário, ah, eu tenho que ir embora agora porque eu tenho que fazer não sei o quê, ficou com ressaca, né? A sinalética da finalização dos trabalhos interassistenciais, da sessão diária e desconexão da semipossessão, justamente isso. Então, é desassim primeiro, depois você vai perceber a sinalética da disponibilidade, então o aparador já, né, liberou você, então você pode sair, vamos trabalhar com outras coisas, né? Ou ainda, né? Se você vai continuar com algum trabalho que envolva a mental soma, você vai continuar lendo ou estudando, fazer que a gente brinca, né, que é um combo, né? Você terminou a TENEPS, vai fazer uma hora de leitura e uma hora de escrita, e aí já emenda tudo, né? Então você continua, às vezes, pode ser até que mude o amparador que é da TENEPS, né? No meu caso eu percebo um pouco isso. Aquele amparador da TENEPS, às vezes, não é o amparador da escrita, dependendo do que você está escrevendo. Mas se for um tema relacionado ao assunto da TENEPS, provavelmente vai ser o mesmo. Então, você vai ter que analisar ali. Aí, o que a gente propõe também? A vigília ininterrupta no desenvolvimento da TENEPS 24 horas vale registrar de modo permanente. Aí é o que a gente está falando. Se a gente quer realmente desenvolver a TENEPS 24 horas, né, a sinalética da conexão com a equipinha Equipex durante o dia... a sinalética de autoassédio e autodesassédio, que a gente sabe, né? Como a gente, por exemplo, eu não sou desperta ainda, deve ter aqui alguns despertos ou a caminho disso, né? Mas assim, se a gente não é desperto, então é porque a gente ainda tem que cortar as ligações com os assediadores, né? Ou guia cego, assediador. Então, a gente tem que saber também a sinalética dessas companhias. Sinalética de heterassédio, ou seja, com sim e com sexo, porque às vezes você está achando que você está recebendo um assédio extrafísico, mas não é, é uma assedim, né? Que é assédio intrafísico. E aí, às vezes, é alguém que você vai encontrar daqui a pouco, também acontece isso antecipadamente, né? Às vezes você recebe primeiro a energia negativa da pessoa, daqui a pouco você vai encontrar uma pessoa toda esbaforida, toda, né, que está te xingando, você não sabe nem porquê, daqui a pouco é um... Aí você teve o aspecto da percepção antecipada. E a escagem interconsciencial, que é permanente também, né? Então, isso aqui são, assim, é como se fosse assim, uma lição de casa, é um para casa. Cada um, o ideal é listar todos esses fatores aqui e começar a destrinchar a sua própria sinalética, né? Então, a pessoa fala assim, não... Ah, eu só tenho uma sinalética, então vamos aumentar isso aí. Aqui tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, pelo menos umas 20 sinaléticas você vai conseguir ao fazer esse trabalho aqui. Aí outra coisa importante, a gente está fazendo aqui uma analogia, né? A gente coloca ali na órbita. Sob a ótica da astrobiologia, a consciência com sim ou com CX pode ser comparada a um sistema interplanetário. O Ior gosta ali dos ETs, né? Na medida em que é o epicentro de um grupo evolutivo que orbita ao seu redor, uns mais próximos e outros mais distantes, porém todos interligados energeticamente, tanto de modo saudável como patológico, tanto credores quanto devedores. Então, assim, da gente começar a visualizar nós e nossas companhias extrafísicas, né? Assim como a gente tem nosso grupo karma, nossas companhias intrafísicas, amigos, familiares, que para nós é bem fácil visualizar, porque eles são consins, né? E quem já fez aquele parasociograma lá, que tem que a Cristiane Ferraro, né, tem aquela técnica, vai ver que não é só consins. Nós temos no nosso parasociograma, nós temos as consiex também, que orbitam. E cada pessoa do nosso grupo, vamos supor que se você é um epicentro, né, do seu grupo karma, uma pessoa que está realmente querendo ajudar o maior número de pessoas,
cada pessoa daquela é uma consciência plural, cada um, vamos supor que cada um tenha 9, né? 9 consciex, né, que estão orbitando. Você também vai participar desses grupos extrafísicos das outras consciências. Então, junta os seus, né, das suas novas companhias e mais as 9 de cada um. E fora que num grupo karma, por exemplo, mais específico, familiar, o que, que acontece? É uma hipótese, é uma questão de pesquisa, né, que a gente está analisando. É, muitos deles são companhias comuns. Então, aquela mesma companhia, ela não fica fixa 24 horas numa pessoa. Vai mudando de uma pessoa para outra, de acordo com as afinidades e pensenes que cada uma faz. Então, às vezes, tem lá na sua família, tem algumas coisas que você muda. Isso é muito comum acontecer e as pessoas falam isso e às vezes não pensam o que aconteceu. Ah, eu mudei ali, eu estava estudando muito sobre a questão da preguiça. Aí eu fiz uma série de coisas, comecei a fazer ali uma reciclagem muito séria. Aí, de repente, você conversa com um familiar, né, que está mais atento, alguma coisa. Nossa, que coincidência, essa semana eu pensei muito sobre a preguiça, sobre melhorar a minha questão pessoal em relação à preguguiça. Então, eu não vou fazer mais isso. Ah, que beleza, né? Então, quer dizer, você começa a lidar, às vezes, com a mesma companhia que é do seu familiar. Então, ela sai, ela vai pulando, né, como a gente brinca, né? Ele está com você hoje. Aí, na semana que vem, está com a outra pessoa, não importa a distância física, pode estar aqui nos Estados Unidos ou na... Se você é grupo karma, né, daquelas pessoas, você pode atrair aquelas mesmas companhias. Porque pode ser o quê? É um processo de interprisão que nós estamos justamente fazendo a recomposição. Então, assim, você fez uma recim, uma ressex aqui, vai repercutir nas consciências extrafísicas, em primeiro lugar, e vai repercutir na leveza, vai melhorar a leveza do grupo que você pertence. Então, assim, esse, eu acho que no meu ponto de vista, é assim, depois que você identificou a sua sinalética, né, de percepção de consciência, o que é consciência e consciência, o ideal seria também você colocar uma lista para você identificar quem são as suas companhias extrafísicas. Aí a gente coloca aqui. Você já mapeou a sinalética energética e parapsíquica de suas companhias extrafísicas? Quantos são? Qual é o padrão holopensênico? Quais os laços e traços você possui afinidade com eles? Você inclui suas companhias extrafísicas no rol dos atendimentos da sua TENEX? E aí vem assim, às vezes a pessoa fica pensando muito, não, eu vou pegar o pedido, vou fazer isso, e passa a... Só terminar aqui, ó, que eu, só para a gente poder fechar aqui, a gente já passa para vocês a palavra de novo. É, e a pessoa, às vezes, ela acaba que não atende, né, as pessoas da sua proximidade maior. Que a gente coloca aqui, né, no item, eu vou falar depois lá para cima, mas no item aqui, ó, definição, na página 2, está assim, ó, prioridade interassistencial paraprossêmica, que é exatamente isso que a gente está falando. É o emprego saudável dos atributos conscienciais na parapercepção e atendimento tenepsológico às consciências, consciens e consciex mais próximas do ponto de vista das paraconexões evolutivas. Então, às vezes, aquela ideia, né, seria um princípio interassistencial, a gente até comentou num dos círculos mentais somáticos que teve aqui, o tema era princípio interassistencial. Essa ideia que eu coloquei aqui veio justamente desse círculo mental somático, que é você atender, em primeiro lugar, as consciens, consciex, que estão mais diretamente ligadas a você do ponto de vista das suas interprisões, dos seus credores, daquilo que você precisa fazer para essas consciências. E depois, é claro, na sequência vai acontecer isso naturalmente. Mas é importante, eu acho importante ter lucidez e autoconsciência disso, porque isso, na verdade, acontece naturalmente na TENEX. Né? O professor Waldo sempre fala, não, você vai atender o grupo karma primeiro, depois vai atender. Mas só que o grupo karma, ele continua nascendo, ressomando e dessomando consciências o tempo todo, durante a sua vida. Então, a pessoa não pode pensar que ela atendeu o grupo karma só nos 6 meses de início da TENEX, porque não é assim. Né? O negócio vai continuar e você vai permanecer. Inclusive, aí quem tem lá o livro dos credores, vai ver que continua para a próxima vida, né? Então, como é que você vai fazer, vai lembrar de fazer tenepes na próxima vida, né? Já pensaram sobre isso? Como é que você vai ser tenepsista, né? E aí, a melhor maneira de realizar atares, né, as suas companhias extrafísicas, aí está lá em cima, né, é a partir do autoexemplo.
As conquistas, as companhias extrafísicas são nossos primeiros alunos evolutivos. Que tipo de aula vivencial você pratica com seus para-alunos? É justamente isso. Se você imaginar, eu gosto de imaginar isso porque eu sou professora, tanto profissionalmente como professora do voluntariado, né? Então, é interessante você imaginar que as suas companhias extrafísicas são seus para-alunos. E aí você começa a pensar que você está dando aula o tempo todo. A professora Malu fala bastante isso, né? Você é um professor ambulante. E não importa onde você esteja, você vai estar dando aula. E os seus exemplos do seu dia a dia, ali na sua casa, quando você se acordou de manhã, até a hora que você vai dormir, é ali que você vai ter os seus para-alunos. E você pode, inclusive, atrair companhias extrafísicas, não só do seu grupo karma familiar ou do trabalho, mas, por exemplo, pré-intermissivista que está querendo renascer. Opa, peraí, tem essa pessoa que está me servindo de exemplo. Eu quero saber como é que ela faz para fazer a TNF, para escrever, para não sei o quê. Então, você começa a ser utilizado como exemplo desses para-alunos realmente pré-intermissivistas que estão para ressomar. Então, é a pergunta, né? Eu atraio esses para-alunos, né, querendo evoluir nesse sentido? Aí, a questão do mapeamento a gente já falou. E o nível evolutivo dessas companhias, né? Extrafísicas. É uma tarefa também que eu acho que seria um desafio para todo, não só o tenepsista, mas qualquer intermissivista, é começar a identificar cada concierge quando se aproxima, independente se é o seu grupo ou não, qual é o nível evolutivo daquela consciência. Aqui entre nós, né, consciência, a gente já tem essa dificuldade, por exemplo, eu não sei o nível evolutivo da Pilar, do Laurentino, eu imagino, né? eu não sei, o Adélio, né? A gente imagina mais ou menos, né? Aí a pessoa vai lá, ela própria também não sabe, às vezes, porque a gente vai lá, faz lá o consciencobaia, faz o conscienciômetro, faz um monte de coisa, mas a gente acaba nem a gente sabendo do nosso nível evolutivo. A gente tem uma ideia, né? Não, sou tenepsista, então minha categoria, no mínimo, é tenepsista. Depois, sou projetor consciente, então, ó, já estou no nível de projetor consciente. Já recebeu ali o ok do epicentrismo consciencial? Ok, então já tem o carimbo do EPICOM, então pode ser que eu seja EPICOM. Ou ainda não, mas a pessoa já é um epicentro em alguma área, ela já está atuando de uma maneira. Então, isso. Agora, também fazer isso, que era o que o professor Waldo fazia. Ele que falava para a gente, ó, chegou a consciex tal aqui, né, do nível evolutivo tal, e agora? Né? Agora ele não está mais aí. Somos nós que temos que começar a ter essa distinção minuciosa, né, de quem está aqui, qual é o nível e o que a gente pode fazer para ajudar nos trabalhos de modo geral. Só reforçando, né, Sandra, o que ele chamava de parapsiquismo interassistencial, né? Isso. Reforçar impressivo cada também, né? Exatamente, esse parapsiquismo interassistencial impressivo, muitas vezes, ou da maneira que a pessoa tiver ali, né? E aqui tinha mais coisas para falar, mas assim, o que, que eu gostaria de comentar com vocês também é dois pontos, né? Em relação à autossustentação, então a gente colocou aqui, ó, pela homeostaticologia, um dos motivos de você ou eu não termos alcançado ainda a desperticidade é devido à falta de autossustentação evolutiva e, mais especificamente, a autossustentação energética no tocante ao processo interassistencial. Aí tem um verbete que eu gostaria de... dois verbetes que eu gostaria de indicar, quem tem interesse nesse assunto da desperticidade, e o tenepsista desperto, eu acredito que seja um nosso maior desafio agora, né? Se você já é tenepsista, você se tornar um tenepsista desperto. Tem um verbete do professor Waldo que chama autossuficiência evolutiva. Esse autossuficiência evolutiva, ele fala justamente dessa condição... de como que a pessoa... Então, a vivência da autossuficiência evolutiva com toda a plenitude é praticamente incomunicável por meras palavras ou energias conscienciais, mantendo-se individualíssimas e inefável sempre. Que ele fala, na verdade, aqui, que são coisas que você não precisa mostrar do ponto de vista eu sou isso ou aquilo. Aquilo vai acontecer, aquilo vai ser o seu nível. E um outro também que é importante, que eu vi também dele... do professor Waldo, força integral, que fala sobre, é justamente isso, a força integral é a condição, vivência, inteligência da consciência lúcida capaz de aplicar a autopotencialidade racional conforme as prioridades conscienciais evolutivas. Aqui ele fala um pouco dessa autocondição, né, autossustentação,
energética, dizendo o seguinte, que você vai ter autossustentação consciencial quando você estiver nos ambientes degradados, ou, por exemplo, você vai lá para o Paraguai, você vai lá para uma viagem que vai ser difícil, mas que o ambiente não te engula mais. Então, o seu ponto de equilíbrio para saber se você conseguiu a sua autossustentação evolutiva ou energossomática é quando, independente do holopensene, do local ou da pessoa, do ambiente, aquilo não afeta mais a sua holopensenidade. Então, manter a ortopensenidade em situações com pessoas. Aí acaba. Hoje, por exemplo, tem um verbete chamado reclamação, né? Não sei se vocês sabem, à tarde vai ter. Aí acaba a reclamação, acaba, você não é mais vítima de nada, porque você conseguiu manter a sua pensenidade independente das pessoas, tá? E esse que é o nosso objetivo. Aí tem uma hipótese de pesquisa que eu gostaria de lançar aqui, que eu acho que é um plus, né, que a gente tem observado. Eu tenho conversado com algumas pessoas que fazem aquela dinâmica da desperticidade e converso com alguns tenepsistas também. E a gente está verificando o seguinte, na dinâmica que eu faço também da noite hoje, que é a pangrafologia, algumas sinaléticas são muito pessoais, mas tem algumas sinaléticas que estão batendo, vamos dizer assim, com algumas pessoas, né? Então, a gente colocou aqui, ó. De acordo com algum relato de tenepsistas, muitos vêm experimentando a sensação de silêncio mental ou tábula rasa pacificadora, de modo natural e involuntário durante as práticas interassistenciais. Aventamos a hipótese de ser uma sinalética relativa à condição de desperticidade ou do estado de autossustentação energética, né? Também, mesmo por tempo determinado, tendo relação direta com a autossustentação energética. Outra hipótese também pode ser a aproximação de amparador, de um nível evolutivo mais avançado, mas o que a gente tem percebido? Não é só a presença de um amparador mais evoluído, mas é um estado consciencial que essas pessoas, e eu me incluo nelas, né, estamos sentindo, que mostra o quê? Um padrão de harmonização, de alinhamento holossomático, parecido com a mega euforização e a primener. Quer dizer, algumas coisas a gente começa a identificar dentro dessa sinalética, e o que chamou a atenção é que as pessoas utilizam a mesma categoria de palavras para exemplificar esse estado. O que chamou a atenção é a questão do estado de silêncio mental. Aí aqui também, coincidentemente, né, no relato da professora Marina, ela fala exatamente isso também. Ela fala o seguinte aqui, ó. Aos poucos, o silêncio mental fica quase absurdo e toma conta de mim e me ponho à disposição dos amparadores. Então, assim, quem já sentiu isso, quem já percebeu isso, presta atenção. Porque parece que esse... Aí tem algumas hipóteses, né? Pode ser esse estado de desperticidade, né? Ou seja, você não... Esse silêncio mental, o que ele pode estar mostrando? Você, naquele momento, não está recebendo nenhum tipo de interferência extrafísica. Então, você tem aquela sensação de pacificação íntima e de silêncio mental. Pode ser um autoencapsulamento? Pode, porque no autoencapsulamento você também fica na condição de não receber interferência extrafísica ou interferência externa. Mas nos parece que para um ambiente de interassistência como a TENEPS ou uma dinâmica, o autoencapsulamento não seria produtivo, né? A gente acha que é mais uma condição de estado consciencial. Como a gente falou, não está escrito aí, mas depois eu fui anotando, né? Um estado consciencial de harmonização, alinhamento holossomático e a questão de uma desperticidade, nem que seja momentânea, né? Então, quando a pessoa pensa assim, não, qual é o meu referencial de desperticidade para eu continuar pensando nisso? Então, qual a sua sinalética de desperticidade? Esse daqui pode ser um deles, não só esse, né? Como a gente falou da mega euforização, de você ter essa harmonização de modo geral. Tá? Agora eu vou abrir para perguntas, né? Que a gente já passou até um pouco aqui, mas a gente já tinha comentado algumas coisas. Alguém que queria comentar? Bom dia. Bom dia. Na verdade, é uma pergunta bem básica ali sobre os amparadores.
que você falou que você, quando você está fazendo ali a TENEPS, você tem um amparador de função, daí você tem ali, quando você vai na escrita, você tem um amparador. Então, assim, eu só queria saber essa escala de amparadores, como que ela funciona, existe? Existe como... o amparador de função, acho que tem até um verbete sobre isso, né? O amparador de função. É, o amparador de função, o nome já diz, né? É a função, né, que ele está lá à disposição, porque ele é um técnico. Qual que é a diferença? A gente até coloca aqui, né? Se você já mapeou a diferença de um guia maurótico de um amparador. Uma grande diferença do guia maurótico para o amparador é a questão da tecnicidade. Então, o amparador de função, ele é técnico. Ele tem uma especialização e ele atua naquele nicho, vamos dizer assim. É igual, por exemplo, na área empresarial, né? Você tem um especialista, é um médico, ou é um psicólogo, é uma pessoa, um sociólogo, ele tem uma especialização. O amparador de função é a mesma coisa. No caso, por exemplo, o amparador de função da TENEPS, ele é expert nesse assunto. Pode ser até que ele seja polivalente e consiga e tenha habilidades em outras áreas, por exemplo, como a área da escrita. Não impede. Mas naquela condição, pode ser que você tenha um amparador da TENEPS que já venha com você há mais tempo, vamos supor, se você está fazendo há 10 anos, aquele amparador não mudou, é aquele que está ali com você, e que você tenha, ao mesmo tempo, começado uma outra atividade interassistencial ou de docência ou de escrita, que não é o mesmo amparador, né? A docência é muito mais clara você perceber isso, porque você, às vezes, é bem específico, você vai lá dar uma aula de um curso, de uma IC, e ele se acopla você para aquele trabalho, depois ele desacopla. E aí vai acoplar no outro professor, que vai dar aula na outra pessoa, não fica fixo com você. O amparador da função da TENEPS, ele fica mais fixo porque é como se fosse um contrato até o final da vida. Mas nem ele vai ficar até o final da vida. Você vai ficar até o final da vida fazendo TENEPS. Mas, às vezes, vai até mudar o amparador devido à sua evolução, né? Agora, quando você vai fazer a escrita, dependendo do tema, às vezes vai aparecer ali um amparador que é especializado ou no tema que você está escrevendo ou na escrita de modo geral. E aí você vai perceber a diferença de um para o outro, entendeu? É nesse sentido que a gente colocou. Sandra, eu gosto muito desse ponto de focar de TENEPS, porque na TENEPS nós temos um ambiente que é muito limpo, normalmente. Isso. Nós trabalhamos, preparamos por ser aberto por sinaléticas. Esse é bem claro, e lá, esse é, eu acho, o início do trabalho interassistencial. Como funciona a sinalética no situações dia a dia? Quando eu encontro na rua uma outra pessoa e eu tenho uma sinalética, essa é mais uma série de sinaléticas nesse momento. Sim. Porque essa que eu percebo. Pode fazer um exemplo para Por nós, exemplo, como funciona uma assistência? Eu percebo uma coisa que acontece, como a gente falou, né? Os amparadores, eles se antecipam, e você com a sua percepção também. Imagina que você é um radar permanente, né? O radar, normalmente, ele não tem um raio pequeno, né? Quanto maior for o seu raio de atuação, mais você vai ter as suas sinaléticas antecipadas. Por exemplo, eu vou encontrar uma pessoa no supermercado. Eu não percebo, às vezes, eu não tenho a sinalética dessa pessoa no supermercado na hora que eu vou encontrar com ela. Às vezes, a sinalética, como a professora Pilar falou, ela acontece antes. Então, tudo acontece antes. Então, por isso que é importante a pessoa estar assim, acordada, no sentido de o que eu vou fazer daqui a meia hora? Para onde eu vou? O que eu vou fazer? Com qual objetivo? Porque você já está se conectando com aquelas pessoas que você vai encontrar, com o ambiente, com a situação. Então, a sua sinalética de encontro, às vezes, é bem antes. E aí, por exemplo, no meu caso, né? Eu, às vezes, dependendo da pessoa que eu vou encontrar, às vezes eu tenho uma sinalética. Se a pessoa está assim, com algum padrão de carência, algum padrão que vai necessitar, e por isso mesmo você vai ajudar, eu, às vezes, sinto, eu percebo um zumbido no meu ouvido. Aí, geralmente é no ouvido direito, mas às vezes acontece no ouvido esquerdo. Então, às vezes acontece. Então, quando eu escuto aquele zumbido, para mim aquilo, opa, é um alerta. Eu vou encontrar alguém que está precisando de ajuda. E é batatófilo, né? Como dizia o professor Valdo. Eu vou lá daqui a pouco, ou no supermercado, ou vou na faculdade, ou alguma coisa, e vem a pessoa. Às vezes, aqui mesmo, dentro dos ambientes, eu estou aqui no ambiente, daqui a pouco vocês estão tá numa reunião e vai entrar uma pessoa que eu nem sei que vai entrar. Aquela sinalética apita
E aí vem a pessoa, sei lá, então essa pessoa deve estar com alguma coisa. Aí eu começo a me interessar um pouco mais por essa pessoa, no sentido de, não, se veio essa sinalética e eu identifiquei que é para essa pessoa, eu vou começar a prestar atenção, porque ela deve ter alguma coisa ali que ela está precisando. Às vezes eu vou perguntar, ei, tu, fulano, tudo bem com você? Tal, assim, ah, não, ixi. Uma vez aconteceu uma coisa dessa, veio a sinalética, eu encontrei a pessoa, aí a pessoa fala, ah, eu estou super chateada porque eu fui pintar o cabelo, olha, uma coisa besta, né? Mas deu assédio na pessoa. A pessoa pintou errado, cortou meu cabelo tudo de qualquer jeito, eu estou muito chateada, eu não vou mais nesse salão. Eu falei, nossa, mas que coisa, né? Uma coisa tão simples fez a pessoa ficar assediada. E aí ela veio, né? Veio a concierge primeiro, né? Da reclamação dela, tem a ver com o assunto de hoje. Veio a concierge do processo, a gente teve que atender, mas por causa de uma besteira, né? Aí você fica pensando, quanto que nós, cada um de nós, não provoca isso, né? Das nossas reclamações, de situações que não foram, que a gente gostaria que fosse, né? E aí fica pensando mal, o que ela estava fazendo, na verdade? Ela estava sendo uma assedim, né? Fazendo uma assedim, um assédio intrafísico da pessoa que atendeu ela no salão, e estava trazendo uma concierge patológica para o ambiente mais, né, vamos dizer assim, menos ruim aqui, ou seja, mais trabalhado e saudável, e aquilo estava prejudicando o ambiente. Né? Então, isso tudo... Sandra, uma pessoa de tem outra? Pode falar. Assim, só acrescentando um pouco dessa sinalética energética do zumbido do ouvido, às vezes eu percebo como é esse zumbido. Às vezes é um zumbido suave e contínuo, às vezes é um zumbido forte e a gente percebe se é de uma assistência, se é de um amparador que está chegando perto de você, que você vai ter que fazer uma assistência maior, né? Ou às vezes é de um assédio, né? Isso. É bem característica, né? Agora, eu tenho uma coisa... É Fátima, né? Bernadette, desculpa. Bernadette, eu tenho uma coisa para mim que, quando eu escuto essa sinalética do zumbido, normalmente é bem patológico. Tá? Eu não tenho isso como padrão para mim de amparo. Né? A minha sinalética de amparador é diferente. Eu tenho, assim, às vezes, o que eu percebo quando é o amparador? Me dá uma, assim, como se fosse um arrepio aqui no alto da cabeça e uma vibração, como se fosse um motorzinho aqui na região do coronochakra. E é uma sensação agradável. Agora, isso também já é um sinal, pô, se o amparador aparecer, é porque vai ter algum trabalho mais sério também de assistência. Então, pode vir em seguida a questão do zumbido, ou junto com o zumbido vem, às vezes, a percepção. E é bem assim, por isso que a gente tem que ter atenção dividida, né? O negócio vai e você vai perceber todas essas condições. Tem significados diferentes, perfeito. Que o negócio... Eu vejo que aqui tem alguma coisa que não está funcionando. Perfeito. É dois tipos. Sim. A gente está vendo assim que alguns sinais, como a gente falou daquele do sinal do silêncio mental, assim tem outros sinais, tanto do lado positivo como do lado patológico, que a gente vê às vezes alguma condição que repete. Então, quando a gente fala que é sinalética energética personalíssima, a gente acha que não é totalmente personalíssima, deve ter algum padrão que se repete por causa das nossas afinidades, por causa do nosso desenvolvimento parapsíquico, pode ser que seja parecido, né? Quer falar, Rosa? Eu queria que você me explicasse um pouco sobre esse estado. Está falando aí? Está escutando? Estado de silêncio mental, que às vezes acontece comigo, eu estou acordada, eu sei que eu estou vigil, né? Entendeu? Estou lúcida, mas é como se fosse um branco, um hiato. Aí, quando eu vejo, a tenepse terminou. Aí eu fico mas é uma sensação agradável, não fico com nenhum mal-estar, mas... Eu fico assim, me cobrando, será que... O que aconteceu comigo? Que ato foi esse? Entendeu? Então, acontece isso? Então, aí você vai ter que anotar aquela velha história. tem que anotar, porque, por exemplo, quando você tem esse silêncio mental e essa, assim, essa pacificação íntima, né, de certa forma, eu vejo também que é um mecanismo de higiene ambiental, higiene da situação do ambiente.
nem o seu próprio pensamento não vai influenciar negativamente no ambiente. Então, assim, não que você fique totalmente zerado ali, que você não vai ter influência, porque a sua psicosfera, a sua pensanidade está pacífica, né? Uhum. Mas, assim, isso também ajuda para que os amparadores possam utilizar a nossa energia com esse padrão de qualificação para os assistidos. Isso é uma hipótese que a gente está tendo aí, para que a gente possa, assim, então, quando dá esse silêncio, não que a pessoa vai ficar, às vezes, 50 minutos, às vezes não acontece isso, vai ficar 50 minutos com esse silêncio mental. Às vezes aquilo é só para iniciar o processo. Às vezes no final. E às vezes pode ser no final. Então, você vai ter que começar a analisar isso. Mas que é um padrão, assim, de bem-estar, de, vamos dizer assim, de sensação agradável, né? De pacificação íntima, isso é o que a gente está vendo com as pessoas que têm relatado. Eu fico assim, no estado de tábula rasa mesmo. Perfeito. Não estou pensionizando, que me parece, minha percepção. Agora, não estou pensionizando, nem estou recebendo hétero pensênios. E geralmente é alguma coisa positiva. Então, eu sugiro você anotar quantas vezes você consegue estar nesse estado, o que realmente depois você consegue... se você fica mais produtivo, se você fica mais energizado, também tem o pós-percepção, né? Tem a sinalética do estado em si e depois o que acontece depois disso, né? Sandra. Obrigada. Esses dois pontos são muito... Ela está vendo ali, né? Ela que está anotando? Eu não estou... Desculpa. Sou eu? Acho que ela estava anotando. Rapidamente, é só porque complementa isso que a professora Rosa falou. Eu tive isso hoje, é interessante ter vindo para cá. Interessante. Porque eu faço TENEPS às 5 da manhã, né? Então acordo geralmente 10 para as 5, vou fazer TENEPS. Eu já estava preocupado com o caso do hospital, que eu tinha que fazer um procedimento que eu deveria ter feito ontem, não deu e tal, o paciente comeu, e eu fiquei para fazer hoje esse procedimento. Então eu dormi com essa preocupação. Acordei como se eu estivesse voltando, né, de um atendimento, alguma coisa assim, e fui para TENEPS. Só que eu tive isso. Na realidade, o que acontece, está acontecendo muito, e por que do meu relato? Porque eu tive isso que a professora Rosa falou e me fiquei um pouco frustrado, porque, na realidade, na hora que eu comecei a TENEPS, comece a me dar esse estado de branco. E aí eu apago. Apago no sentido assim, eu não tenho a lucidez do que está acontecendo, né? Eu até fico vendo flash, mas eu não controlo o processo e eu me deixo. Só que aí acabou, deu a sinalética de acabar, porque assim, quando dá a sinalética de acabar a TENEPS, eu tenho um estalo, pá, e aí eu acordo, assim, eu simplesmente volto, mas ainda era 5h33. Eu disse, poxa, mas não acabou, mas já tinha acabado. E eu fiquei com aquilo de, será que eu só complementei, eu já estava fazendo algum trabalho enquanto estava dormindo, e aí eu vim para a TENEPS e complementei, ou eu não participei do processo, eu fiquei só doei energia, ou, entende? Eu fiquei meio com a sensação de que minha TENEPS não foi a TENEPS como era, entendeu? E fiquei com essa sensação de branco. É um pouquinho diferente do que eu tenho percebido, né? Eu acho que aí você vai ter que analisar. Isso foi a primeira vez que aconteceu? Então, dessa forma, dar o branco e eu acordar antes, foi. Que às vezes até passa do tempo. Acordar, que eu digo assim, é que nem ela. Às vezes eu tenho certeza que eu estou ali, mas eu não controlo nada. Uhum. Né? Meu soma está parado, as imagens vêm e tal, e até as imagens mesmo eu não consigo depois reter. Dizer assim, ah, eu estou tendo realmente uma projeção, porque tem gente que se projeta, percebe que está lá fazendo assistência, coisa. Eu não tenho isso. Eu não tenho uma rememoração assim, linear, né, lúcida, muito raras vezes. Mas o interessante é que, já de uma semana para cá, eu recebi dois relatos, inclusive, de gente que eu não conheço, de voluntários, que eu tive no ECP2, por exemplo, que a pessoa me liga e diz, olha, encontrei você assim, numa paracirurgia que eu tive, assim, tarará, você estava lá, tarará, e isso bate com a sensação que eu tive em dias anteriores de TENEPS. Uhum. Né? Mas aí a pessoa diz, não, você estava na cirurgia lá, porque eu botei meu nome lá na paracirurgia do professor Hernandes, aí foi você quem foi lá, junto com uma outra pessoa. Aí a pessoa nem é minha conhecida, eu vi uma vez no CP2 e tal. Foi uma espécie de confirmação, isso, né? Foi uma confirmação. Então, assim, vieram essas confirmações, eu disse, bom, está funcionando, só que eu tenho esse branco e eu não registro isso. Então, o que a gente está vendo, assim, que pode ser também, esqueci seu nome, que, assim, o ideal seria você estar um pouquinho mais lúcido para você registrar esse estado. Porque, assim, normalmente ele é de uma característica também, não só do silêncio mental, né, como a gente falou,
mas de uma ampliação da lucidez, entendeu? Para ser esse estado assim, mais de harmonia e você perceber que você está dominando, você está ali numa autossustentação energética e está assenhorado, né, assim, do seu estado. Aí vem o amparador, é claro, né, nesse estado vai ajudar. E quando você fizer quando tem a possessão benigna, ele vai, pode ser que amplie ou pode ser que continue nesse mesmo padrão. Mas ele é um pouco diferente do que a gente está percebendo, mas é uma questão de anotar aí e ver o que acontece. Agora, essa questão de você fala quando você acorda, você desperta, pode ser até que você tenha que ver a questão somática, né? Ver se você está com um descanso, né, de horas suficiente, né? Essas coisas todas, para você conseguir ficar mais lúcido na hora desses períodos aí do início da TENEPS, tudo, e de acompanhar tudo, né? Não que a pessoa, quando ela fica em transe parapsíquico, ela não vai ficar na vigília física, né, no estado alfa, né, total, né, mas às vezes ela fica no estado alfa, né, ou beta, e ela vai ficar numa condição um pouco defasada, mas isso não quer dizer falta de lucidez, né? Eu acho que a TENEPS, ela tem que estar, tem que não, é o ideal, né, que ela esteja lúcida, né, com o processo todo. E a gente tem visto isso nos relatos, nesse próprio livro aqui, do Flávio Amado e a equipe que escreveu, que isso, assim, dessa condição da pessoa ficar com sonolência ou ficar meio sonolento, não é o ideal, né, na TENEPS. E agora, a condição do silêncio, né, como a gente fala, da tábula rasa, é diferente de um branco. É isso que eu estou dizendo. É fica diferente lúcido, de um branco você mental. Você sabe que está presente ali, você tem certeza que está ali. A pessoa, assim, o branco mental é assim, é como se fosse, assim, é uma situação de, como se fosse uma amnésia, como se fosse alguma coisa assim. Agora, o silêncio mental que a gente está falando é uma pacificação íntima, ela tem todo um, é um estado mental, né? Eu não sei se é isso que você sentiu. Eu acho até que não sei se é sono, porque, na realidade, às vezes eu até me pego tentando controlar um pouco mais, exatamente para manter essa lucidez. Uhum. E aí, quando eu percebo, eu já passei pelo processo e eu não percebi todo o processo, entende? Entendi. Porque, assim, eu não durmo durante a TENEPS. Não dorme. Então, não, beleza. É entendeu? Isso que a gente queria eu não escutar durmo. De você. Às vezes, até eu fico me cobrando de relaxar mais até. Entendi. Entende? Mas quando eu vejo, até tem uma sinalética parecida a essa do amparo que você falou, só que eu sinto como se estivesse caindo de um tobogã. Ah, tá. Eu sinto, sabe aquele frio da barriga quando você está caindo assim? Quando sim. Começa a cair, eu sinto aquilo e sinto a vibração na cabeça. Pode ser a descoincidência, né? Irreconcidência. E aí é como se eu apagasse, só que não apaga. Fica as imagens lá, só que eu não controlo mais. Entendi. E a hora que acaba, eu sinto o estalo e eu, como se eu reconcidisse, assim. Tá, você volta a reconcidir. Isso, eu volto a reconcidência. Tá. Então, perfeito. Nesse processo, entre começar isso e depois eu perco a noção do tempo, e às micro. Vezes deu uma hora e às vezes deu 33 minutos, como hoje. Ah, entendi. Entendeu? Entendi. Eu perco a noção do tempo. Perfeito. Eu não controlo. Às vezes você se reconhecide antes de terminar. Antes de terminar. Agora entendi. Agora e às vezes mais eu claro. Passo do horário. Entendi. Tem isso também. Entendi. Interessante nesse caso. Eu tenho uma imagem dessa situação da assistência, porque eu acho que existem diferentes assistências com diferentes tarefas. E cada assistência tem uma frequência. Vamos falar em frequências. Tá? Se eu tenho uma assistência com um outro concierge que tem uma doença de uma frequência X, com medicina de frequências de órgãos, né? Eu percebo essa frequência. Eu vou fazer uma tuning, mudar minha frequência, tuning, né? Até o ponto eu cheguei diretamente à mesma frequência, entende? Em esse momento, nós temos uma coerência de frequência e eu posso colocar lá muita energia em cima dessa frequência para fazer uma assistência. Esse é um processo de ectoplasma. Nós temos ectoplasmas de várias frequências por vários casos. Então, se nós temos uma situação com um som de ouvido, eu acho, minha hipótese, essa é a chega dessa frequência doente dentro da minha psicosfera. E eu percebo, agora eu preciso fazer uma assistência, eu preciso fazer uma tuning, uma mudança de minha frequência
por dar uma efetiva, uma assistência energética muito efetiva. Eu tenho esse som do ouvido direito, muitas vezes. Isso significa o que para você? Oi? Isso significa o que para você? Esse é um sinalética que é uma frequência, um acoplamento de uma consciência ou consciência que precisa uma assistência de uma frequência específica, então, chega aí, domínio então, ouvido. Esse, quando você sente essa questão do zumbido, você consegue identificar que tipo de consciência é essa? Não. Essa é mais geral, porque essa é como um barulho. Um barulho é um som com várias frequências. Sim. Que eu não posso identificar. Eu penso que minha holopensene é mais ou menos um barulho também, de várias frequências. E quando outro específico muito forte chega aqui por acoplamento, esse é ato de amparador, que fez acoplamento de nós dois. Mas essa é interferência de minha frequência que eu percebo dentro da minha psicosfera, porque eu tenho sinalética de barulho de som. Sim, perfeito. O ideal, Yor, seria você, quando tem esse som no seu ouvido, você começar a identificar, assim, é uma consciência, é uma consciência energívora, é uma consciência, que tipo de consciência que está vindo para eu assistir, entendeu? Exatamente. O que eu estou fazendo para fazer pesquisar isso, eu estou escrevendo o que aconteceu no momento desse som, ambiente. Vamos fazer, agora eu tenho esse som, eu estou aqui dentro de um ambiente, nós falamos sobre assistência, tudo bem. Pode ser, essa é uma assistência para nós, ou por consciência aqui. O que aconteceu antes, e agora é interessante por ver uma série de sinaléticas. Uhum. Porque cada vez uma assistência não tem só sinalética. Eu percebo sinalética de amparador específico, sinalética de frequência específica, eu tenho pensene, que eu percebo, eu tenho ideias de outra pessoa, a assistente, eu percebo, agora eu penso em coisas de guerra, ou eu penso em coisas, que doenças, sim, patologias. Pior, o ideal é você anotar tudo isso e depois você vir aqui num dia, exatamente. Numa tertúlia matinal, e vir falar aqui das suas sinaléticas. Não. Porque... Esse é o trabalho. Tecnicamente, eu acho que assim, dá a impressão que você tem uma necessidade, uma vontade de falar sobre as suas sinaléticas. E eu acho importante isso, mas é legal você, tecnicamente, você registrar isso e você mostrar para a gente de uma maneira técnica também, entendeu? Sim. E, assim, e ter assim, um objetivo, uma sistematização nisso, né? Porque eu vejo que você tem bastante necessidade de falar, não é isso? Sim. A problemática é, eu preciso escrever cada caso. Isso. E os casos são tanto complexos que cada tem outros... Mas é esse o trabalho. Que você não vive padrão. Não, mas olha só. Mas... Vai ter padrão. Se você se dedicar, que foi o que eu fiz, né, dentro desses anos aí que eu falo, né, desde 2003 até hoje... Se você se dedicar, você vai conseguir registrar e ver os padrões que acontecem. Sim. É aí que você vai fazer realmente o mapeamento. Tá esse tem muito também de percepção. Quando eu percebo, eu estou dentro de trabalho da assistência, minha padrão de percepção a ambiente muda. Sim. Esse é significador para mim que uma coisa aconteceu. Primeiro eu penso essa baixa lucidez, porque eu não vi mais claro. Eu não posso ver essa cadeira agora claro, as linhas, elas são como... Então, Yor, mas isso que você está falando agora já é outra coisa. Não. Você está falando de para-percepção. Vamos dar um tempinho não, esse... só que Sandra. A gente vai passar para... Essas são fases da assistência. Ah, sim. Entende? Primeiro eu estou normal. Depois eu tenho esse som, depois eu percebo que eu não vi mais certo, depois eu percebo acoplamento com outras pessoas. Então, Ior, mas assim, aproveita o nosso momento agora
e pergunta assim, o que, que você tem dúvida, o que, que você gostaria de esclarecer, para a gente poder ajudar aqui, entendeu? Porque não é todo dia que a gente vai estar aqui falando com vocês, e a gente pode até conversar isso lá em outro local, entendeu? Assim, aproveita o ambiente para você tirar suas dúvidas e para você trazer alguma coisa para a gente poder enriquecer aqui, entendeu? Eu vou passar a pergunta para ela ali. Eu tive a ideia, porque nas ICs estão tendo aconselhamentos, a pessoa dedica uma hora para atender pessoas com dúvidas, com questões bem pessoais. Eu acho que talvez a sinalética seja um... Seria uma coisa boa, né? É, que dá para fazer até depois depurar a pessoa, né? Uhum. E fazer um livro sobre depoimentos e dúvidas, porque deve Perfeito. Ter muito, eu né? acho legal isso. É, se eu tivesse mais experiência, ia até gostar de contribuir. Por falta de experiência... Não como ele, né? Bem mais adiantado na autopesquisa, eu tive uma percepção que eu acho que foi esse silêncio mental uma vez, que foi na dinâmica da megafraternologia. Na hora que eu cheguei lá perto do Epicom, eu estava muito sem graça, porque minha cabeça estava muito cheia de conteúdos, assim, é como se fosse uma antena de muitas recepções. Eu disse, como que eu estou aqui e não consigo me acalmar, não consigo cortar? De um momento para outro, deu Perfeito. O silêncio mental. Foi uma experiência que eu acho que os amparadores quiseram que eu sentisse. Perfeito. Talvez eles até me ajudaram a ficar mais perceptiva para ver bem a diferença. Né? Aí eu gostei muito dessa sinapse, porque eu agora sei que já tem existe. Um referencial, né? É, porque eu não sabia. Outra coisa que eu fiquei com dúvida, se eu puder ter alguma explicação, é esse autoencapsulamento não seria produtivo no ambiente de interassistência. A minha dúvida é que me veio por falta de experiência também. Quando eu estou numa dinâmica, tem momentos que eu começo a pensar, por exemplo, em matemática. Eu não sou estudiosa profunda de matemática, mas vem tantas ideias de matemática que parece que eu não estou na dinâmica mais. Eu fico assim mais de meia hora, 40 minutos só dentro dessa e aquilo faz eu sobrepairar toda a... Já outros casos eu fico bem assimilada, mas nesse caso, em algum caso você fica será assim. Que isso é um autoencapsulamento? Ou é um autoencapsulamento, ou pode ser uma assimilação energética com alguma consciência que tenha esse padrão de matemática. Aí seria legal se no dia da dinâmica, ou você perguntar no final, né? Não sei se tem um campo de conversa no final, né? De análise, se alguém estava pensando em matemática no ambiente, se alguém é especialista no tema... para você começar a assim, diagnosticar por que, que você ficou com esse padrão tanto tempo. Porque às vezes uma consciência extrafísica que foi atendida e ficou na sua psicosfera. E às vezes não tem problema nenhum. Você se dedicou a ela, você fez um trabalho, aquilo não foi jogado fora e foi específico para uma consciência extrafísica. Então, dentro da minha pouca experiência, talvez outros já tenham passado por isso, isso não é bem um autoencapsulamento, mas pode não. ter uma hipótese de ser, pode. Né? É assim, quando a gente fala que o autoencapsulamento não é produtivo, é no sentido de que se você fica auto, só você não está doando energia. Mas existe um encapsulamento que é diferente. O encapsulamento também pode acontecer. Às vezes o professor Waldo fazia isso, né? Ele começava a conversar com uma pessoa, começava a esterilizar a energia. Daqui a pouco, estava ele e a pessoa envolvida numa cápsula. E aquilo era o encapsulamento de assistência. Só que muitas pessoas percebiam, muitas pessoas participavam, às vezes até ajudavam na situação que a pessoa estava ali. Mas ali acontecia o encapsulamento, ele junto com ela. Então fazia todo aquele processo ali. Aí às vezes a pessoa pergunta, mas como é que eu faço para encapsular o assistido? É assim, você vai interagindo, até que forma aquela bolha que fica mais você e a pessoa ali, até que aquilo seja feito uma assistência, que venha a consciência mais, vamos dizer assim, mais difícil para a sua psicosfera, e ali vai acontecer uma assistência maior. Obrigada. Então, nesse sentido, o encapsulamento é positivo, mas o auto só, aí é aquela história, né?
às vezes a pessoa ela é encapsulada, de certa forma, para tirar ela do ambiente, porque às vezes ela está atrapalhando. E às vezes não, às vezes ela é encapsulada justamente o contrário, para fazer parte de um processo de assistência. Obrigada. Quem? Peraí, só que tem uma fila aí, né? Adélia. Sandra, no teu dia a dia, como é que você tem trabalhado com essas sinaléticas relacionadas a atividades, por exemplo, a tenepsológica, né, que você está comentando aqui, assistências pontuais ou as dinâmicas que você participa, ou até mesmo com cursos que você esteja envolvida, né? Como é que você tem feito para poder separar, ou se você não tem separado isso, como é que você tem trabalhado? Eu separo, assim, né? Na verdade, o que me interessa hoje, vamos dizer assim, se eu pudesse falar para vocês, se eu pudesse passar isso, que é o próximo passo que eu estou fazendo, que eu acho que muitas pessoas poderiam estar fazendo. Hoje, o meu interesse maior é identificar a sinalética das companhias extrafísicas. Então, assim, e das companhias intrafísicas também, né? Então, saber identificar as consins, consiex. Mas, assim, nessa identificação da sinalética, identificar também o nível evolutivo delas, né? Então, por exemplo, eu tô mapeando o que eu fiz recentemente, que me ajudou muito. O que eu fiz? Eu comecei a monitorar determinado padrão de consciência, de companhia extrafísica, que eu normalmente não prestava muita atenção. Aquele padrão vinha, voltava e eu não prestava atenção. E era um padrão patológico. Então, eu estava lá trabalhando, daqui a pouco vinha uma ideia não muito boa e aquilo eu deixava para lá. Não quero pensar nisso. Mas, em vez de aprofundar naquilo, eu simplesmente fazia lá o meu EV e distanciava. E aí eu tive uma inspiração, provavelmente do próprio amparador, para não. Vamos monitorar isso daqui. Vamos anotar o que acontece, quem é essa consciência, por que ela está aqui, qual é o processo dela, como que nós vamos ajudar. E aí foi totalmente diferente. E aí eu vi, apareceu uma, depois apareceu outra, depois eu estava na terceira. E aí eu comecei a mapear isso, aí abri uma planilha no Excel e comecei a anotar qual é o padrão que eu me coloco quando ela se aproxima, né? Ou ela se aproxima quando eu estou em que padrão? Aí comecei a anotar. É relacionado a comportamento mental, às vezes não muito, às vezes é um patológico. Na maioria das vezes é patológico, né? Então eu comecei a anotar os meus trafares que tinha relação com aquele padrão daquela consciência que vinha para me assediar. Na verdade, eu estava fazendo um mapeamento do meu assediador. Que dentro das minhas companhias extrafísicas, eu identifiquei pelo menos dois ou três ali assediadores que eu, de alguma forma, eu sabia que eles apareciam de vez em quando, estavam na minha órbita, né, vamos dizer assim, como a gente falou, que você está aqui. Mas, às vezes, você, por trabalhar com assistência, fazer TENEPS todo dia, aquela consciência do seu passado, que é o seu credor, ele não tem acesso a você todos os dias. Ele fica orbitando num raio, vamos dizer assim, de uma sequência que, aparentemente, você não tem nada. Você pensa assim, não, virei desperto, né? Faz sei lá quanto tempo que eu não tenho nenhum assédio. Mas aquela consciência, devido ao problema do passado, de ainda você não ter resolvido aquela questão, ainda não ter superado determinado trafar, e principalmente alguma coisa que você tenha com ela mesmo, porque não é só você superar o trafar, é você ver o que você tem com aquela consciência do passado, é um credor seu. E aí foi até que chegou no ponto de haver a reconciliação, de ter projeção com a consciência, de saber por que ela estava lá. Então aí começou, eu falei, nossa, aí quando aconteceu isso, eu percebi que ainda tinha mais missão de casa, que era só o começo do início do processo, que daí para diante, ali ia surgir outras consciências que eles iam aproveitar a minha abertura, né? Para eu poder sentir tudo aquilo, meio desagradável, né? Aquela coisa toda, mas depois que aquilo tudo ia limpar. E teve repercussão, né, dessas condições, assim, muito direta no meu grupo karma familiar e do trabalho. Então eu percebo assim, não é assim que vai acontecer o processo do desassédio maior da pessoa. Quando cada um de nós começar a se dedicar a monitorar e a assistir mais de perto essas consciências extrafísicas que estão na órbita mais direta da gente. Não sei se deu para entender. Sim, eu entendi. Você está se preocupando nesse momento com esses padrões de consciências, verificando
como trabalhar, o modus operandi desse trabalho. Na verdade, Adélia, eu posso resumir assim, a minha meta é a desperticidade. Uhum. Então, eu identifiquei assim, não, para eu ser desperta, eu preciso atender essas consciências que estão aqui, uhum. mais diretamente. Além de atender todo dia na TENEPS, além de atender as aulas que eu dou, além de atender tudo que eu faço, existe uma carga, ou existe uma necessidade que todos nós, eu não vejo só eu, né? Que a gente precisaria estar agora, né, resolvendo isso, ou quanto antes, que é justamente isso, essa dedicação, mas para isso, o que precisa fazer? Começar por isso que eu acho que, assim, começa no meu caso, né, porque tem pessoas que têm uma percepção parapsíquica diferenciada, então começa, no meu caso, como eu tenho mais facilidade, pela sinalética, aí depois eu vou monitorando o padrão pensênico, né, dessa percepção. Aí eu destrincho a situação, faço a assistência maior e, na verdade, no fundo, tem que fazer uma mudança, uma recém rápida. Para a coisa funcionar, é tipo assim, é uma cirurgia, entendeu? E aí você faz e a coisa vai liberar você para... Por isso que a gente colocou lá no final. Que isso, cada consciência dessa que você atende, cada companhia extrafísica dessa que você atende de modo mais específico, vai te liberar para você atender um número maior de consciências do ponto de vista mais policármico, do ponto de vista mais geral, porque você não vai ficar tão focada nas coisas mais grupo kármico. É, na real, você está fazendo um mapeamento da clientela, né? Exatamente. Quais são os meus clientes assistenciais, credores ou isso, perfeito. Então, em termos de atividade em si, hoje você não está mapeando diretamente, a não ser que você está comentando agora da TENEPS, né? Por exemplo, dinâmica. Sim, uma dinâmica que você participa. Você está mapeando se aquele atendimento está relacionado àquela dinâmica, se está relacionado àquele curso que você vai fazer, alguma coisa assim? Então, eu tenho, na verdade, um rol de sinaléticas relacionadas à interassistência de modo geral, que muitas delas estão aqui quando a gente selecionou aqui nesse material, que elas acontecem o dia todo, né? Então, se você for ver, como eu falei para vocês, se você encarar como a sua vida sendo uma TENEX, vamos dizer assim, as atividades, elas vão começar e vão terminar independente do que está acontecendo. Você vai estar... É claro, por exemplo, quando eu participo da dinâmica parapsíquica da pangrafologia, eu percebo sinaléticas mais relacionadas ao processo mental somático, porque lá a gente trabalha com isso, esse é o nosso foco da escrita, da questão, como até a Pilar ontem me deu uma ideia super legal que eu achei, seria o irrompimento do mental soma, né? Você trabalhar com uma coisa assim mais abrangente nesse sentido. Eu percebo que estão começando a criar essa, assim, eu ter percepções mais sutis, né, relacionadas a esse, né, que eu gostei do que ela falou, irrompimento do mental soma, quer dizer, você começar a ter parasinapses diferenciadas ou alguma coisa nesse sentido. Mas, de modo geral, Adélio, eu coloco tudo assim num arcabouço interassistencial, que tem o início, começo, meio e fim, mas é assim, é cada consciência que você atende, a cada padrão que você trabalha, a cada tarefa que você faz, mas tem uma sequência, assim. Então, por exemplo, eu identifico lá o amparador da escrita, então é uma consciência específica da escrita, da condição. Identifiquei o amparador da TENEPS, então tem várias situações assim que eu identifiquei, mas do modo geral, o meu foco atual é nessas condições mais sutis, né, de identificar primeiro as consciências, né, as companhias, qual o nível evolutivo delas. E também as companhias que nos visitam, né? Por exemplo, eu tenho identificado assim, companhias extrafísicas, às vezes pelo estudo, por exemplo, de uma vida passada, de evocar, né, um amparador, às vezes uma consciência do passado, que acaba ajudando hoje. Então, você está num contínuo, né, de trabalho, de esforço para conhecer a si mesmo, e de repente você vai evocar uma consciência do passado mais positiva. Então, por exemplo, aí eu uso a minha sinalética para identificar aquela consciência que eu evoquei é positiva e está me ajudando hoje. Então, nesse sentido... Eu acho que até mesmo isso é uma preparação na questão da pré-intermissiologia, né? Sim, está preparando o meio de campo para o atendimento mais radical, mais isso, crucial que vai exatamente. Ser na pré-intermissão, na intermissão. Né? Perfeito. Okay. Quem que é? Eu.
Me ocorreu aqui que é de uma simplicidade, mas na realidade é uma técnica dispersológica que você está usando, né? Isso. Porque você está utilizando, você está fazendo um mapeamento de quem está perto com sim e com CX, e isso está te deixando esperta para a tua realidade consciencial, ou seja, está levando realmente a uma desperticidade. De algum jeito, a hora que você conseguir mapear e ter essa sinalética de a todo momento estar sabendo, sim, mas o foco é assistência, sim. É. Desperto não é desperto só para ficar bonito, não, né? Não. A ideia é sempre assistir. Mas me ocorreu que isso é realmente uma coisa tão simples, mas ao mesmo tempo de alta, de muita inteligência você tentar. Só que assim, você tem que desenvolver bem a sinalética para isso, que é uma coisa que às vezes a gente não dá tanta importância que deveria, né? Então, uma coisa que eu faço também é conversar com a consciex, que muita gente deve fazer, né? Então, você percebeu ela na sua psicosfera? Ela está com aquele pato pensando? Aí você começa a perguntar para ela, mas por que você pensa desse jeito, né? Por que você está dessa forma, né? Qual que é o que aconteceu? Ou ainda, né, você começa a dar abertura para ter uma condição de tales, né? E vamos, vai chegar uma hora que ela não vai se sentir bem com você ali. Se você começar a tomar os seus posicionamentos, né? Essa semana que passou, eu tive um exemplo de intrafísico, né? Como é que acontece um desassédio? Um aluno veio lá conversar comigo, ó, professora, tudo bem, não sei o quê. É, está terminando, nós vamos ter um recesso, que beleza. Aí eu sei que esse menino falta muito, né? E que ele tenta dar uma engambelada no professor para não dar a falta para ele. Aí nós estávamos todos felizes, conversando, Quando chegou no ponto das faltas, eu falei para ele assim, não, eu faço questão de fazer todo dia uma chamada no final da aula, porque eu valorizo quem está presente. Na hora, ele desconversou e foi embora. Na hora, desassediou assim, sabe? Ou seja, se ele fosse uma companhia extrafísica, eu fiquei imaginando isso didaticamente, né? Se ele fosse uma consciência extrafísica e eu me posicionasse naquele ponto que, assim, a gente combinava um monte de coisa. Poderia nos dando bem um monte de coisa. Mas num aspecto que ele tinha a autocorrupção, eu não tinha. E aí foi aí que a gente, assim, eu liberei ele e ele me liberou, entendeu? Eu olhei assim como se fosse um processo didático. É assim que acontece extrafisicamente. Você pode ter consciências que você se dá bem em vários aspectos, mas vai chegar numa hora que você não vai combinar a sua cosmoética com ela. Aí você vai se posicionar. Quando você se posiciona, ela não consegue ficar mais na sua psicosfera. Mas aí houve o quê? Houve um mapeamento, você conversou com a consciência, você deu chance para ela, olha, agora eu funciono assim. Então, né? Agora, se você tiver uma recidiva, que a gente estava conversando ontem, ó, se você tiver uma recidiva no sentido de voltar a ter aquela autocorrupção que você identificou e que faz com que faz essa conexão com ela, ela vai voltar. Oba! Abriram as portas, né, da nossa convivência e tal. E se não, ela vai ser encaminhada. Às vezes, o que eu percebo que pode acontecer, uma hipótese, como são companhias comuns, às vezes um familiar seu vai começar a sentir a sua sinalética em relação ao que você sentia com a presença dela, porque ela não está mais te atingindo, ela foi procurar uma outra do grupo. E aí começa a atuar em cima da outra consciência. Eu já percebi isso acontecendo também. E é assim que funciona o desassédio dos locais, das coisas, porque você começa, por exemplo, isso é interessante, a gente que vem, a maioria veio de outros lugares aqui para Foz, e quando você volta para o seu local de origem, lá para o seu grupo Akarma, né? Nós fizemos uma viagem, voltamos lá para o nosso estado, lá com a família. Uhum. Há um tempo a gente foi programado para passar 7 dias. Eu voltei com 3, ela foi programada para passar 15 dias, voltou com 5. Uhum. É, porque a coisa fica de uma maneira tal que você sente o ambiente, você já não se insere naquilo. E as próprias pessoas, é isso que você está falando, elas acabam se afastando, né? Sim, perfeito. Colocando diferente, aí você fica, puxa, mas o que será que aconteceu? Na realidade, é só que você não está mapeando. É. Aí você me despertou para uma coisa, você tem que começar a mapear. E monitorar exatamente isso. Então, gente, olha só, eu gostaria de ter ficado aqui mais tempo, né? Mas acabou nosso horário, são 10h45, né? Eu agradeço muito os questionamentos, as abordagens de vocês, eu acho que enriqueceu muito. E espero ter passado aí a minha mensagem, né? O que eu queria passar para vocês. E esse daqui, o que a gente quer fazer? Eu vou enviar esse tema
para fazer um verbete, né? Então, provavelmente a gente vai trabalhar mais. E importante é o que vocês falaram, até as dúvidas que vocês tiveram, porque como isso ainda está em andamento, vai se tornar uma pesquisa maior e provavelmente um capítulo do livro que eu estou escrevendo. Então, assim, tudo o que foi falado aqui, né, e o que vocês puderem depois, se não deu tempo de vocês perguntarem ou alguma uma sugestão que vocês tiverem, eu estou, assim, de braços abertos aí para receber, para a gente poder enriquecer esse trabalho, ok? E aí eu gostaria de divulgar para vocês a próxima tertúlia, que vai ser dia 20/8, né, na próximo final de semana, domingo, Autoliderança Evolutiva, Liderologia, da professora pesquisadora Simone Zolé. Ok? Então, muito obrigada. É isso. Passou muito rápido isso aqui. Muito rápido.